roubada nesse mundo, não consegue te parar. O que acontece aqui? Batalha da linear. Vai Carica, vai Carica, foco na batalha, fogo no nazista. Vai Carica, vai Carica, foco na batalha, fogo no nazista. Rimas em 3, 2, 1. Eu tô pronto pra fazer minha rima, eu tô pronto pra fazer meu verso, eu tô pronto pra dominar tipo todo o seu universo. Por isso que quando eu tô na sua frente, você vai virar um freguês. Eu tô te batendo aqui na voz por todas as vezes que eu não tive vez. Todas as vezes você não teve vez, mas tá quebrada aqui, você tem voz. Por isso eu falo que quando eu rimo, eu tô rimando é por todos nós. Você quer dominar o universo, você perdeu. Não ligo pro universo, meu universo sou eu. Aí! Por isso que agora cê tá no B.O. Se cê acha que cê é o universo, esquece todos que estão ao seu redor. Por isso que eu vou causar teu fim. A minha galáxia é minha mãe, o mundo é pequeno pra mim. O mundo é muito pequeno para você. Sua galáxia é sua mãe, o que cê tem a dizer? Eu sou meu universo, eu tenho dó. Mas diferente do Ezequiel, o meu universo não é restígio do pó. Sinceramente, sabe que o Ezequiel que tá te batendo. Se cê lesse a Bíblia Sagrada, saberia que do pó viemos e retornaremos. É coisa que você não entendeu, por isso sabe que tá no cubículo. Do pó viemos e retornaremos, meu verso é tipo um versículo. Eu saberia se eu lesse a Bíblia Sagrada. Só que Epic MC Kevin, eu vi o futuro em letras douradas. Ele acha que é bom, eu vi o inferno da minha varanda. Só que minha religião é diferente, eu vou retornar pro caminho de Aruanda. A minha religião também é diferente, eu retorno pro caminho de Aruanda. Só que eu sou tipo Pantera Negra presente, retorno para o caminho de Wakanda. É coisa que você não entendeu, por isso sabe, dá pra entender. Retorno pro caminho de Wakanda, que brancos igual você nem vê. Eu não vi, mas fala pra mim o que eu fiz. Eu também sou fruto da miscigenação, reconheço minha raiz. O meu povo é preto, meu mano carregando isso aqui na pele. E eu vou assassinar a polícia, o safado que assassinou a própria Marielle. Aí, ó. Aê, vou precisar do foco de geral aqui, tá ligado, mano? Grita mesmo pra cima, mano, tá ligado, parça? Quem começou aqui, família? Foi o Ezequiel, certo? Olha o foco e faz muito barulho pra quem gostou das rimas do Ezequiel! E muito barulho pra quem gostou dos versos do Billy! Mas vai estar perdido, porque é tudo que vai. Opa! Menos o meu pai. Peraí. É, família, eu não escutei vai direito. Você, eu não escutei pouco. Direito. Tudo que vai. Opa! Agora eu escutei, então bota a mão fora do geral mesmo, tá ligado? É tradição, o pitch virou, joga a mão pro alto, todo mundo mesmo. Aí, Maraca, aí, família, conversa paralela aí, família. É isso. Vamos, vamos. E aí, rapaziada, dá um papo mesmo, mano. O bagulho vai ficar louco, Vamos continuar. E aí, PH? PH, o Maraca vai dar um salve lá. Vamos lá, mestre. Vem geral mesmo, vem geral. Quem sabe grita, certo? Quem sabe grita, tipo assim, ó. Ó, ó, ó. Geral levanta a mão. Geral levanta a mão. Não fala no assírio, esquentista, ladrão. Geral levanta a mão. Geral levanta a mão. Não fala no assírio. Da onde viemos, eu tiro sarro. Conforme a Bíblia, viemos de um próprio barro. Por isso esse cara aqui vai tombar. Dextor do oitavo anjo, vaso ruim de quebrar. E aí, rimas em 3, 2, 1. Você é o oitavo anjo, agora você arruma a treta. Você vai tremer se tiver a sétima trombeta. Quer saber por que você pede que eu sou correria? Já falei que eu sou Beethoven, sou a nona sinfonia. Só que a sua amor pela cultura não existe. Por isso eu falo que aqui não persiste. A sua beleza sempre foi platônica. Se toca outra trombeta, eu sou a orquestra sinfônica. Orquestra sinfônica, eu já faço a rima, minha rima é bem mais harmônica. Tem uma orquestra aqui na minha frente. Quando eu tô rimando, é certeza, vai morrer gente.
Vai morrer gente, eu vou salvar gente. Cê viu como o nosso futuro é diferente. Soltaram um estuprador, acharam uma beleza. Cê viu como a justiça aqui nunca tem certeza. Aê! A justiça é cega, eles não ligam se eles dão tiro no escuro. Essa que é a diferença, eu sou inteligente. Saudaram Daniel Alves, os alvos dele é a gente. Os alvos dele não é a gente. Os alvos é uma pessoa igual, só que diferente. Sabe por quê? Eu falo o que você quiser, você não tá no espaço de fala, porque você não é mulher. Eu não sou mulher, só que sabe que eu faço verso e eu não fico puto. Mas sei pelo que eu luto, sinceramente, na rima é sem pausa. Você não precisa ser mulher pra você defender uma causa. Mano, vamos de votação, mano. Quem começou foi o Billy. Olha o foco aí, rapaziada, mano. Dá atenção aí que vocês estão conversando. Agora aqui na frente aqui. Agora o Zucu não parou e os apelos estão continuando, mano. Obrigado, mano. Quem começou foi o Billy. Família, quem começou foi o Billy, certo? Faz muito barulho pra quem? Gostou das imãs do Billy? Muito barulho pra quem gostou do verso do Ezequiel. Mano, eu não vou botar esse peso pra casa, parceiro. Tá difícil, família. Ajuda nós mesmo. Joga uma mão pro alto pra quem gostou das imãs do Pini. Uma mão pro alto, uma mão pro alto. Já vou contar direto porque o bagulho vai dar louco, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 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 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, 21. 7, mano. Pire, próxima fase. Mas vamos de palmas para o exército, por favor, Danilo.